Olá para você que acompanha a programação da TV Câmara e também da Rádio Câmara. Obrigado pela sua audiência e sua companhia mais uma vez. Nós estamos começando mais um programa Espaço Aberto, hoje recebendo em formato virtual o Ezequiel Santos, que é diretor de Departamento de Saúde Coletiva aqui de Bauru. Ele vai falar um pouquinho com a gente sobre a vacinação aqui no município, que tem um déficit de pessoas que ainda não recebeu a segunda dose, pessoas que não receberam a segunda dose. Ezequiel, obrigado por ter aceitado o convite. Seja bem-vindo aqui à TV Câmara. Imagina, eu que agradeço muito, a gente fica sempre à disposição quando precisar. O que chama a atenção, Ezequiel, para a gente já começar o nosso bate-papo aqui, é que foi divulgado recentemente o número de 30 mil pessoas, aproximadamente, pouco mais, um pouco menos, que ainda não receberam a segunda dose da vacina contra a Covid-19 em Bauru. Esse número, no meu ponto de vista, é alarmante, né? O que a saúde coletiva de Bauru associa a essa falta de tanta gente para a segunda dose? De fato, é um número que preocupa muito, né? Que a gente percebe que as pessoas agora viram que a gente atingiu um grande número de pessoas vacinadas, né? E como está com uma baixa transmissibilidade da doença, está acreditando que não precisa tomar segunda dose. Outras pessoas, porque teve a primeira e teve alguma reação, uma dor no corpo, uma dor de cabeça, uma febre um pouquinho mais exacerbada, né? Algo que é um pouquinho mais fora do comum, então está com medo de voltar a tomar a segunda dose. Mas o correto, né, é tomar essa segunda dose, independente de ter reação vacinal, a gente tem para qualquer vacina, não é só para COVID, né? E não é porque está mais calmo o momento, o cenário, que eu não devo tomar segunda dose. Porque sem a segunda dose, você não está imunizado. Você tomou só metade do que deveria, né? Então ainda você não está completamente seguro. Eu acho que uma evidência disso já é a terceira dose, que não tem nada a ver com o que a gente está falando aqui, mas é uma evidência para as pessoas se vacinarem pela segunda vez, né? Você pode, por favor, cortou. Sim, uma evidência, Ezequiel, que é da importância da segunda dose é que algumas vacinas já estão oferecendo a terceira dose, né? Alguns locais já estão oferecendo a terceira dose, ou seja, se você tem que se vacinar pela terceira vez, é sinal que a segunda também é necessária, né? Isso, justamente, porque a terceira dose, na verdade, ela é um reforço, né? Porque é o reforço da imunização completa. O que é a imunização completa? Dose 1, dose 2. A terceira é o reforço. É igual quando a gente toma tétano. Então, a gente, para tétano, a gente toma dose 1, dose 2, dose 3. E cada 10 anos, um reforço. E da Covid está sendo isso. Vacinação completa, primeira e segunda dose. E o que é a terceira? O reforço. Então, não adianta deixar de tomar. Ah, mas por que para Covid precisa ter 3 doses ou duas? Porque as outras vacinas também precisam. A gente vai ver, hepatite precisa de 3 doses, tétano precisa de 3. Quantas outras vacinas precisam de várias doses? De gripe? Anualmente. Então, não tem por que ficar achando que tem coisa diferente. Como a Covid, a vacina da Covid, ela está seguindo o mesmo cronograma de todas as outras vacinas que a gente já utiliza no Brasil há mais de 30 anos. Perfeito. E o que pode acarretar, no seu ponto de vista, você com a sua experiência aí nessa questão de vacina, de vacinação, o que pode acarretar as pessoas não tomarem essa segunda dose? Só ficar na primeira. O que isso pode acontecer? Primeira questão que a gente vai ter, ainda essas pessoas podem adquirir a COVID, né? Elas podem ter a doença ainda de forma grave, ter demandas de leito de UTI e o pior de tudo é o óbito, né? Ter de novo aumento de óbito por COVID. E a segunda questão importante, se a pessoa não tiver completamente imunizada, pode ter surtos na cidade e esses surtos desencadear uma mutação viral, que seria as tais das variantes. E a gente tem uma nova variante aqui, muito mais agressiva, ou permitir a introdução de uma nova cepa, uma nova variante, muito mais agressiva, como a gente vivenciou no começo de março, que a gente recebeu a P1. A P1 fez um grande estrago, né? Foi impossível de segurá-la no Brasil inteiro. No mundo inteiro ela fez um estrago. A gente tem a variante Delta, que graças a Deus, aqui na nossa região, ela não está tendo força. Mas, em caso a gente ficar deixando de tomar a segunda dose, por qualquer preconceito que seja, a gente pode permitir que a variante Delta ganhe muita força e comece a ter demanda de leitos de UTI e aumento de óbitos na cidade. Acho que até é um relaxo, né, da pessoa que toma a primeira dose e acaba não tomando a segunda. E tem um outro fator, Ezequiel, não sei qual é o seu ponto de vista nesse sentido, mas você falou logo no começo da entrevista que a situação aparentemente está controlada.
caiu o número de transmissão. Isso eu acho que tem muito a ver com a vacinação, né? A vacina também, além de proteger o indivíduo, ela dá uma segurada na transmissão do vírus, né, Ezequiel? Sim, não tem muito a ver, não. É 100% por conta da vacinação. Quem falar o contrário vai ter que provar com muito estudo científico. Isso a gente só chegou com a vacinação. E quando a gente atingiu isso? Quando a gente atingiu o patamar de 52% de pessoas vacinadas na primeira dose, a gente começou a ver os casos cair aqui em Bauru. Isso aconteceu em Bauru e no mundo inteiro. E é importante salientar que foi a vacina, sim. Algumas outras medidas de distanciamento, o uso de máscara, o álcool em gel colaborou muito, mas 99,9% foi a vacina. Então não adianta as pessoas falar o contrário. E quando a gente duplicou, conseguiu fazer a segunda dose, a gente viu a redução de casos graves e óbitos na cidade. Então isso vem para mostrar, a ciência está aí, está mostrando. A vacina é responsável para poder trazer esses benefícios para a população e conseguiu retardar a circulação. Mas por que isso, Ezequiel? Porque quando você se vacina, você faz uma proteção do seu organismo. Quando eu vacino 10 pessoas, eu consigo criar naquele local o tal de cinturão epidemiológico. Como se fosse um campo de força invisível. Se o vírus tentar introduzir naquele local onde tem um grupo de pessoas com as duas doses, ele não consegue caminhar. Ele pode até infectar o primeiro, mas ele não vai para o segundo nem para o terceiro. Por quê? As pessoas estão imunizadas, o organismo contém esse vírus. Então você faz um cinturão em volta da cidade, um campo de força, aonde a cidade fica imune. Aí poderíamos pensar, para vírus respiratório, não dá porque falando em imunidade, mas aí seria o princípio, mas com a vacina e não com a doença. Perfeito, tá aí uma explicação didática para você que ainda não tomou a segunda dose. Agora, para a gente já caminhar para o final aqui, existe uma variante nessa situação da segunda dose, é que nesse meio tempo mudaram as datas, os prazos de vacina, né? Por exemplo, a Pfizer caiu para 21 dias, a AstraZeneca Oxford para 56 dias, a Coronavac está em 28 dias. Então, as pessoas que se vacinaram em tal data, e quando ainda era uma data, um espaço maior, acabaram se perdendo nesse sentido. Como é que a pessoa pode fazer para falar, será que eu tenho que tomar? Já está na data de eu tomar a segunda dose ou não? Existe uma orientação nesse sentido, Ezequiel? Existe. A gente, pensando nessas mudanças de datas repentinas, que mudou do dia para a noite, a gente achou, por um lado, é muito bom, porque você consegue vacinar mais pessoas, mas, por um lado, foi um pouco ruim, porque acabou bagunçando um pouco os calendários. Mas não tem problema. A gente fez no site da prefeitura um bannerzinho, que está lá a data que a pessoa pode ter tomado a vacina dela e a data provável de retorno. A gente fez dia por dia, a gente vai já, vou ver se. Já para renovar, toda semana eu estou pedindo para renovar esse banner, ela pode consultar o site. Ah, mas eu não tenho a internet, eu estou com dúvida ainda. Pode ligar no posto de saúde mais próximo da sua região e falar: olha, eu tomei vacina no dia 10 de abril. Eu já posso retornar para tomar a segunda dose ou não? A pessoa já vai informar. Caso não consiga falar no telefone, está muito difícil. Manda e-mail, pode mandar para a ouvidoria, os e-mails e tudo mais. Não consigo mandar e-mail porque eu não tenho internet. Então vai até o posto de saúde com a carteirinha em mãos. Chega lá, se tiver no dia, ele já vai orientar. Se tiver tempo e vaga, já está vacinando no mesmo dia. Então, o importante é se informar se eu posso ou não tomar a segunda dose. Pelo meio de comunicação mais fácil para você. Se é mais fácil até o posto, vá até o posto. Se for telefone, é telefone. Se tem acesso à internet, usa a internet. Perfeito. Você que ainda, eu sei que tem muita gente que é idosa, não tem acesso à internet, procura um parente, o neto, o filho, pede para ajudar. A minha data da primeira vacinação foi dia tal. Quando é que eu tenho que tomar a segunda? Ou você que tem todos esses acessos aí, não deixa passar, porque só assim a gente vai conseguir eliminar de uma vez por todas o risco da população de Bauru e 30 mil faltosos ainda é um número exagerado. Ezequiel, muito obrigado pela sua participação. Estamos sempre à disposição, tá bom? Imagina, eu que agradeço. Tenha um bom dia. Obrigado a Ezequiel e a você que assistiu essa entrevista pela sua companhia e sua audiência. Até a próxima.